Sua pluma é a sua ferramenta. É com isso que ela vai trabalhar suas terras interiores. Você me deu o dom de ler. Também gostaria de me dar este, de escrever? Quando ela diz, quem contará essa história se não eu? Não podemos ficar indiferentes diante dessa escolha de escrever. Muitas pessoas têm medo de ler este livro por causa dos campos de concentração. É uma passagem terrível da história que ainda hoje nos marca. É o livro da alegria. Se existe uma palavra, é a alegria. Observamos nos 10 cadernos do seu diário uma evolução absolutamente incrível, uma forma de abertura face ao mundo exterior, face aos outros e do povo judeu. Meu Deus, eu gosto de atrasar-me no calor humano, mas eu não me revoltarei quando irei enfrentar o frio, desde que me conduzas pela mão. Onde eu esteja, eu tentarei irradiar um pouco de amor, deste verdadeiro amor ao próximo que está em mim. Eu não quero ser nada de especial. Eu quero somente tentar tornar-me aquilo que já sou, mas que procura sua plena realização. Estamos aqui, neste sinistro lugar do campo de Westerbork, onde, entre 1942 e 1944, milhares de judeus holandeses passaram antes de serem deportados para os campos de exterminação da Europa do Leste. Dentre todas essas vítimas, uma jovem holandesa, Etty Yelessum. Seu diário íntimo e as cartas que ela escreveu neste campo foram publicadas no início dos anos 80. Ela testemunha uma autêntica experiência espiritual que não cessa de nos desafiar. Etty Yelessum deixará este campo o 7 de setembro de 43, nos vagões para animais. Ela está acompanhada de 987 pessoas, entre elas 140 crianças. Ela morrerá em Auschwitz, por 30 de novembro de 43. Ela tem 29 anos. E provavelmente ela resta para nós um dos profetas que nossa época tem necessitado. Etty Yelessum nasceu em 15 de janeiro de 1914, de uma família judia não praticante e bem integrada na sociedade holandesa. Ela sofre com o desacordo entre seus pais, que têm temperamentos muito contrastantes. Sua mãe, de origem russa, tem um caráter fantástico, apaixonante e dominador. Seu pai, professor de letras, é um homem introvertido e silencioso. Etty tem dois irmãos mais novos, Jacob, chamado Jap, que será médico, e Misha, ou Mikael, o mais novo, um gênio pianista, mas um garoto psicologicamente frágil. Com 18 anos, Etty deixa o ambiente familiar para começar seus estudos de direito a Amsterdã. Em 1937, ela muda para a casa de Han Wegerief, um viúvo que ela acompanhará. Em 10 de maio de 1940, a Alemanha invade a Holanda. A perseguição nazista logo vai desencadear-se contra os judeus. Etty não parece estar muito afetada. É uma jovem matura. Ela sai e tem muitos amigos. Portanto, não se sente muito bem. Bem no fundo de mim, ela escreve no início do seu diário, existe uma bola entalada, alguma coisa que me prende como uma mão de ferro. É para ser ajudada que ela irá consultar Julius Speer, um judeu alemão refugiado a Amsterdã. Speer é um psicoterapeuta, discípulo de Jung. Eis-me aqui na casa dele,
eu e minha escuridão na alma. Toda a minha vida eu tive esse desejo. Se somente alguém me tomasse pela mão e se ocupasse de mim. Eu tenho um jeito um tanto enérgico. Conto somente comigo. Mas eu seria muito feliz de me abandonar. E eis esse perfeito desconhecido. Este senhor espia. Este homem de traços complicados que cuidava de mim. E uma semana, ele já tinha feito milagres. Ginástica, exercícios respiratórios, algumas palavras luminosas, libertadoras a propósito de minhas depressões, de minhas relações para com os outros, etc. E de repente eu tinha uma vida diferente, mais livre. A sensação de bloqueio desaparecia. Um pouco de paz e de ordem se instalaram em mim. Eu fui marcado pela sinceridade e profundidade desta jovem judia que no início não pertencia a nenhuma religião. Ela era judia, mas não ia à sinagoga. Ela teve muitas relações com pessoas jovens e que não a ajudaram a viver. Eu acredito que vou fazê-lo. Todas as manhãs, antes de ir para o trabalho, voltar-me para o interior. Ficar uma meia hora em silêncio à escuta de mim mesma. Entrar em mim mesma. Balançamos bem os braços, pernas e outros músculos de manhã durante o banho. Mas isso não é suficiente. O homem é corpo e espírito. Uma hora de paz não é tão simples. Isso se aprende. Que ela gosta no seu terapeuta Spier não é o seu lado ambíguo, porque ela diz desde o início que ele é ambíguo. O que ela gosta nele é o seu lado em combate. Ela sempre observa. Este homem é como eu. Ele está em combate com ele mesmo. Mesmo fisicamente, existem duas partes no seu rosto. Ela se apaixona por Spier. Existe um laço amoroso com ele porque ela sente nele alguma coisa que lhe é semelhante. Com certeza, existe um lado bastante narcisista. Mas em homologia com o combate interior de Spier, que, como ela, é às vezes alguém muito sensual e também muito espiritual. Eu estou tocada pela sua fidelidade a ela mesma, em tudo. No início, é uma mulher com grande desejo, uma grande ambição. E ela caminha um pouco em todas as direções. Ela se descreve de uma maneira bastante crua. A certos momentos. E vemos como ela mesma diz. Esta ambição criadora se muda em um diálogo interior e continua. Mas temos tudo em nós. E o que ela procurava nos outros, no mundo, o que ela procurava na vida, na literatura, na música, no fundo, essa riqueza, ela encontrava no interior dela. Desde o primeiro dia, ela compreendeu que este homem iria ajudá-la. Este homem que se tornou seu mestre no pensar. Encontrou uma pedagogia bastante próxima dos exercícios de Santo Inácio. Aceitar alguém que vem. Aceitar alguém que chega, que tem coisas a descobrir, respeitar essa descoberta progressiva e então conduzir esta pessoa para o que correspondia ao seu desejo mais profundo através da Santa Escritura. Ele tinha 20 anos a mais que ela, mas este homem descobria pouco a pouco que o sentido da vida é a descoberta de um Deus transcendente. Existe um trabalho de leitura nela, onde ela relê certos autores, como Dostoiévski. Ela cita poemas dele, ela não para de copiar. Eu penso que estes encontros literários a ajudam a estar melhor. Podemos fazer verdadeiros encontros terapêuticos, entre aspas, encontrando autores, encontrando Santo Agostinho, Rilke, encontrando Dostoiévski.
sobretudo não fugir do casamento dizendo: vemos tão poucos casais felizes em volta de nós? Somos então guiados por uma forma de oposição, de medo e de falta de confiança em si mesmo. Eu realmente acredito em casamentos bem-sucedidos, e eu seria talvez capaz de ter tido um, mas não planejemos nesta área. Se é da vontade de Deus enviar-te um marido, melhor será. Se não, é porque seu caminho é outro. Mas não te deixes levar pela amargura do passado dizendo: naquela época eu deveria ter feito esta ou aquela outra coisa. Não temos direito de dizer isso. É por isso que agora você deve escutar mais atentivamente ao murmúrio de sua fonte interior, no lugar de se deixar enganar pelas palavras em torno de você e por aqueles que pretendem te influenciar. Eu li pela primeira vez Eti quando eu tinha 20 anos. Eu tinha deixado completamente a fé, pois pensava não existir coerência entre o que dizia a igreja e o que ela vivia. E lendo Eti, eu percebi que o Deus de que ela falava era aquele que eu procurava. Eti faz parte das pessoas que me levaram à igreja porque Deus, eu o reencontrei lá. Seu jeito de dizer sua fé, seu jeito de ser verdadeira, coerente entre o que ela diz e o que ela faz, me marcou profundamente. O que eu gosto nela é que não existe somente a aceitação do que somos, do consentimento do real. Mas existe essa fidelidade do que é grande em nós. Ela diz ser fiel a esses grandes sentimentos sem se deixar esmagar por eles, mas aí buscar sua força. J'ai des doutes en plus importants. Neste momento, os judeus começaram a ser perseguidos. Compreendeu que também ela estava ameaçada, mas recusou-se de ir se esconder como alguns dos seus amigos holandeses. Ela disse: eu vou ficar aqui até o final, pois estava consciente do futuro para os judeus. De l'avenir que attendait les Juifs. Elle rentre en correspondance avec son époque. Ela entra em correspondência com a sua época, com o que se passa no real. Ela é como um eremita no meio do mundo. Eu vou te ajudar, meu Deus, a não te apagar de mim, mas eu não posso nada garantir a mais. Sim, meu Deus. Você me parece um tanto pouco capaz de modificar uma situação indissociável desta vida. Parece-me ainda mais claramente que você não pode nos ajudar, mas que cabe a nós de ajudar-te e defender até o fim a morada que te abriga em nós. E fazendo isso, nós nos ajudamos a nós mesmos. Eu vou te ajudar, Deus, a não te apagar de mim. E ela diz mais longe: eu vou defender a morada que te abriga em mim. Então, ela não está lá na espera que tudo venha de Deus. Ela sente que ela vive com um Deus todo-poderoso de humildade.
um Deus desarmado. E ela vai colocar toda a sua vontade, toda a sua paciência, toda a sua inteligência ao serviço de Deus. E isso fará o dom total dela mesma. Para nós, é muito convincente. Ela está no centro do sistema nazista. Não podemos encontrar coisa pior. E a alegria está presente. Ela deixa essas palavras ao amigo Hu, que diz muito bem o que ela é. Você sabe, Hu, existe um traço em mim muito infantil que me faz ver a vida bela e que me permite de tudo suportar. É que eu creio em Deus. É a única vez em que a escutamos dizer isto. Ela disse tudo. Então, o que é importante é que o centro de sua alegria encontre sua fonte em Deus. Existem pessoas, você acredita? Que no último momento ocupam-se em colocar no lugar seguro os aspiradores, os garfos e as colheres de prata, ao invés de proteger a ti, meu Deus. Existem pessoas que procuram mais em proteger o próprio corpo, que nada mais é que o receptáculo de mil agonias e mil raivas. Eles dizem: eu não cairei nas suas garras. Eles esquecem que jamais estaremos sobre as garras de alguém enquanto estamos nos seus braços. Como é grande a miséria interior das criaturas terrestres, meu Deus! Eu te agradeço por ter vindo vir a mim tantas pessoas com toda a sua miséria. Eles falam comigo por muito tempo sem se resguardarem. E eis que, de repente, sua miséria se mostra na sua nudez. Eu tenho diante de mim uma pequena ruína humana, desesperada, ignorando como continuar a viver. É neste momento que minhas dificuldades começam. Não é o bastante proclamar-te, meu Deus, para colocar-te em dia no coração dos outros. Devemos produzir no outro a vida que conduz a ti, meu Deus. E para fazê-lo, deve-se ser um grande conhecedor da alma humana. Como muitos judeus, seus pais foram enviados para um campo, a Westerbork, no norte da Holanda. Ela pediu para ir naquele lugar para estar presente à miséria destes pobres judeus. Ela poderia ter escapado disto. Ela constata que neste meio que poderia ter sido desesperador, ela se reconcilia com seus pais. Com meu pai, eu caminhei outro dia lutando contra uma espécie de vento de areia. Ele é charmoso como sempre. Ele faz prova de uma bela coragem. Ele me disse em um tom amável e tranquilo, com liberdade. De fato, eu preferiria partir para a Polônia mais cedo. Eu poderia mais rápido morrer. Eu passaria 3 dias. Não existe mais nenhum sentido de prolongar essa existência degradante em um campo. Porque isso que acontece a milhares de pessoas me seria poupado? Depois, nós nos divertimos nessa paisagem de circunstâncias. Aqui em Amsterdã, com certeza conhecemos Anne Frank, esta jovem judia mundialmente conhecida. Eu penso que Etty é uma mulher do mesmo calibre, uma Anne Frank, a uma etapa posterior de sua vida, se ela tivesse vivido mais tempo. Ela merece um reconhecimento idêntico e que descobrimos em seus textos. O que me parece o mais importante na sua vida espiritual é o absoluto rejeito do ódio, apesar desta horrível injustiça pela qual os judeus foram conduzidos. Waarin de Joden gestort worden, hun leven wordt volkomen vernield en het is. Ela recusa-se a odiar. Ela continua pensando bem sobre cada homem.
mesmo em relação a seus opressores. Nós não conhecemos a vida de alguém se vemos somente a aparência, o exterior. Para conhecer a vida de alguém, deve-se conhecer seus sonhos, suas relações com seus pais, seus estados de alma, suas desilusões, seus males e sua morte. Você teve uma infância infeliz? Ou melhor, sua noiva te deixou? Eu gostaria de tocar cada homem nas suas agonias, em procurar origem e começar nele uma espécie de caça, levá-lo até a sua própria habilitação interior. Esta relação a Deus se torna muito íntima, doce, plena de ternura, e isso lhe dá uma força interior que permite-lhe de enfrentar estes tempos difíceis. Ela quer tudo ver, tudo conhecer, tudo compreender. Ela não quer evitar nada. Ela não quer fugir. Ela quer continuar solidária com o seu povo. Às vezes, as pessoas são para mim casas de portas abertas. Eu entro, eu ando pelos corredores, pelos aposentos. Em cada casa, o planejamento é pouco diferente. Portanto, elas são todas semelhantes e poderíamos fazer de cada uma delas um santuário para ti, meu Deus. É uma imagem divertida. Coloco-me a caminho para procurar-te um teto. Existem muitas casas inabitadas onde eu te introduzirei como um convidado de honra. Mensen kunnen ook kapot gaan aan de wereld, aan het bestaan. As pessoas podem ser completamente demolidas. Isso lhe poderia ter acontecido. Este foi o caso para muitas pessoas durante esta guerra. Eti, ao contrário, ela encontra aí um caminho de realização pessoal. Ela me ajuda a seguir um caminho de santidade, a ser um homem feliz. Qual seja a história que temos, assim trágica que ela seja, isto não impede o encontro com Deus. E nela, podemos dizer que o trágico de sua história pessoal suscita o encontro com Deus. E eu acredito que muitas pessoas são muito tocadas por isso. Esta tarde, eu descansava na minha cabine, quando de repente eu senti que deveria anotar isso no meu diário. Você que me enriqueceu tanto, meu Deus, permita-me também de poder dar de mãos cheias. Minha vida evoluiu num diálogo ininterrupto contigo, meu Deus. Quando eu estou no campo, os pés plantados na terra, os olhos levantados para o teu céu, eu tenho às vezes o rosto inundado de lágrimas, único antídoto interior da minha gratidão. À noite também na minha cama, eu me recolho em ti, meu Deus. E as lágrimas de gratidão me inundam às vezes o rosto, e essa é minha oração. Em 7 de setembro de 1943, sob a ordem do comando SS, Eti é deportada a Auschwitz, com seus pais e seu irmão Misha. Jopi, um amigo na mesma situação, testemunha. Eis-me aqui um pouco triste. Não pelo que perdemos, pois uma amizade como a sua não se perde. Ela está aí e ela permanece. É certamente isto que eu rabisquei sobre um pequeno pedaço de papel
que eu lhe deixei escorregar no último instante na mão. Eu a perdi de vista e caminhei um pouco sem saber onde. Eu vejo papai, mamãe e Elésum subir no vagão número 1, assim como Misha. Eti se encontra no 12 depois de ter procurado no 14 uma conhecida que tinha sido retirada do vagão no último momento. Depois o trem parte, um assobio agudo, levando 1000 de nossos companheiros deportados. Uma última imagem fugitiva de Misha, que passa a mão por uma fenda do vagão e faz um gesto de adeus. Eti lança um alegre tchau e eles partem. Antes que o trem deixe a Holanda, Eti jogará por uma fenda do vagão uma carta endereçada à sua amiga Christine Van Houten. A carta será encontrada e postada por camponeses. Esta é a sua última carta. Christine, eu abro acidentalmente minha Bíblia e leio isso. O Senhor é a minha fortaleza. Estou sentada sobre minha mochila no meio de um vagão de mercadorias embaladas. Papai, mamãe e Misha estão em algum vagão mais longe. Essa partida veio como que improvisada. Ordem imediata da E, especialmente para nós. Nós deixamos o campo cantando. Pai e mãe muito calmos e corajosos, Misha igualmente. Nós vamos viajar por 3 dias. Obrigado a vocês todos pelos vossos bons cuidados. Até logo, da parte de nós 4, Eti. Para este mês, nós podemos rezar para todos os jovens que procuram viver sua plena realização, para que eles encontrem o caminho daquele que diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. A palavra deste mês está no livro do Deuteronômio, capítulo 30, versículos 15 e seguintes. Eu coloco hoje diante de ti a vida e a felicidade, a morte e a maldição. Mando-te hoje que ames o Senhor teu Deus, de seguir seus caminhos. Então tu viverás, te tornarás numeroso, e o Senhor teu Deus te abençoará.